Magia Sobrenatural. Cara, eu não sei o que acontece. A câmera acabou desligando aqui. Eu tava gravando um pedaço aqui do vídeo, acabou desligando sozinha. Pessoal, tô indo pra gravar ali no lugar onde eu tinha ido com o Antônio Weringer. Tinha chovido muito, na verdade tava chovendo. Estrada 15 km ali de terra. Fora o tanto que teve que andar de asfalto pra chegar no local, certo? Pessoal, decidi gravar nesse local e olha isso, ó, olha o tempo de chuva. Cara, parece uma coisa, toda vez que eu penso em vir gravar nesse lugar aqui, parece que chove e tem algo que não quer que eu grave lá no local. Olha isso, ó, muitos relâmpagos, vento forte aqui. Cara, você é louco, mas mesmo assim tô indo. E até o momento não choveu, mas tá esse tempo de chuva aí. Eu não sei se lá, como eu tenho que andar bastante aqui em asfalto, eu não sei se lá tá esse tempo aí, apesar que mostra, olha lá, olha isso, ó. Cara, muitos relâmpagos aí. E é isso, vou estar seguindo aqui. Se eu chegar lá na estrada de terra e estiver despejando chuva, sem chance, porque o lugar não dá pra passar, pessoal. É muita areia. Quando chove, a terra fica lá. Cara, não tem jeito. A Dark Side vai parecendo que tá surfando. Cara, parece que tá começando a chover, pessoal. Cara, aí uma gota aqui no vidro aqui, ó. Você é louco. Chovendo, tá? Eu vou tentar me aproximar lá. Se no local estiver chovendo, eu perdi a viagem dessa gravação. E como eu falo pra vocês, parece que tem uma coisa que não quer deixar eu gravar ali naquele lugar ali. Você é louco? Tô tentando ir lá fazer uma comunicação. O vidro da Dark Side aqui ao lado tá aberto. Acho que eu vou ter que encostar pra fechar, porque meu equipamento tá tudo aqui do lado aqui. Ah, você é louco. Fala uma coisa, pessoal, é normal? Não é normal. Não é normal, tá? Parei aqui na estrada, certo? O que acontece? Muita chuva. Não, eu sei que vou chegar lá. Eu vou andar aqui mais 30 km à frente para chegar lá e saber que pelos relâmpagos aqui, com certeza choveu nessa estrada. Não dá, certo? Parei a Dark Side aqui, tô parado, certo? Cara, não vou arriscar nessa estrada de terra, vou esperar mais uns dias. Já andei aqui
20 quilômetros, vou parar, não vou andar mais 30, nem ferrando pra chegar nessa estrada de terra depois andar 15 e ficar com a Dark Side parada ali, não dá. Cara, tô aqui na estrada parado. Pela chuva que tá mostrando aqui, com certeza vai estar um areião nervoso lá, não dá. Eu vou partir pra outro lugar, certo? Vou estar retornando aqui, ó, equipamento tá aqui, ó, peguei a câmera, usar essa câmera aí. O tripé tá aqui no banco de trás, junto com as lanternas, certo? Então, cara, eu vou partir pra outro lugar, Aqui, ó, pra vocês verem, ó, tá tudo aqui, ó. Tripé, as lanternas, tá vendo? Você é louco. Eu não vou arriscar, pessoal. Olha isso, ó. Ó, tudo molhado aí, ó. Tá vendo, ó? O asfalto, tempo de chuva. Olha isso, ó. O relâmpago. Coisa, hein? É isso, vou para outro lugar, pessoal. Sai pra abrir, tem que abaixar o vidro. O que foi? Mais bravo aí, hein? O que foi que vocês estão bravos aí? Deixa eu fechar aqui a porta da Dark Side, pessoal. Senão eles entram aqui dentro. O que foi? Ixi, olha o tamanho desse aqui. Ah, moleque. Que isso, rapaz? Bom, pessoal. Cara, a chuva tá vindo pra esse lado aqui. Certo? Eu saí daquela parte. Certo? Estão todos alvoroçados aqui. Vou fechar aqui. Eu subi o vidro do meu lado, que o do outro lado já tá fechado. Certo? Pessoal, cara, eu não sei o que acontece, que naquele local lá, certo? É, cara, tá engrossando a chuva aqui, hein? E naquele local lá, parece que eu vou gravar lá, chove. Sabe, fui com o Antônio Erenge lá, a Dark Side atolou. Cara, a última filmagem que eu fiz aí, que eu acredito que você já deve ter assistido, a Dark Side caiu no buraco, cara, vocês viram ali, certo? Sozinho, não é legal nessas paradas, ok? É, eu vou estar entrando aqui, não sei como é que tá. Estou latindo muito, hein, pessoal? O que foi? O que é? Hã? O que aconteceu que vocês estão bravos aí? Hã? Que isso? Pode parar. Você é louco. Bom, pessoal, vou estar pegando aqui as lanternas, certo? Não quer ficar quieto. Bom, pessoal, vou estar pegando as lanternas, fechando o meu lado aqui, certo? E caindo pra dentro aí do local, ok? Cara, dá uma olhada aqui, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso. Veio parar dentro da Dark Side. Cara, é brincadeira o cachorro entrar desse jeito aqui, ó. Ah, cê é louco. Ah, como é que eu vou fazer aqui? Ó, os gatos entrando. Sai. Cara, falo pra vocês, pessoal. Cara, eu falo pra vocês, não é fácil. Tá, eu deixei a porta um segundo aberto aqui, a hora que eu saí pra mostrar pra vocês. Aí o cachorro entrou dentro do carro, cara. Cê é louco, dentro da Dark Side, mano. Ai, minha nossa, agora eu vou ter que tirar esse cachorro daí.
Bom, pessoal, tô aqui no local, certo? Estou aqui no local. Deixa eu melhorar aqui a ampliação aqui da lanterna, certo? Tô aqui no local. Fazer a abertura, né? Você é louco? Fala, pessoal, você é louco? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou em frente ao local aqui, correto? Cara, você é louco? Comecei a me arrepiar um pouco aqui, mas a minha cabeça está muito voltada aqui aos animais aqui, certo? Talvez isso não vá me ajudar muito bem. E também espero que eles não me acompanhem aqui. Porque senão minha cabeça vai ficar ligada no animalzinho próximo a mim. E isso não me ajuda, certo? Eu vou entrar aqui no local, ver se eu consigo algo pra vocês, certo? É uma escola muito antiga. Já fiz muitas filmagens aqui. Cara, eles não param de latir, pessoal. Não sei como é que tá saindo o áudio na câmera aqui. Porque essa câmera aqui capta até a... Oh! Oh! Que é isso? Tá demais, hein? Rapaz, que é isso, cara? Ô, oh, vamos quietar? Cara, e tá aberto aqui, olha isso, pessoal. Você é louco. Ô, oh, só você que tá assim? Que coisa. Cara, o lugar é obscuro, sem dúvida. Deixa eu ver, acho que eu não tô nem ligado com a lanterna desta aqui, ó. Ô, oh, chega, chega. Chega, só você que tá fazendo esse barulho. Cara, e tá aberto aqui, pessoal. Sem dúvida, eu vou estar entrando no local, certo? Ai, cara, não é fácil, pessoal, porque tá uma noite chuvosa, certo? Vocês viram que eu mudei o local... Chega! Vocês viram que eu mudei o local de gravação, ok? E... resolvi tá vindo pra cá, mesmo assim, tá chovendo, frio, tem muitos animais aqui, pessoal, cara, que triste. Sabe o que acontece, pessoal? Vou explicar pra vocês aqui. Ah, ainda bem que não caiu uma gota de chuva aqui. Vou explicar pra vocês o que acontece. Pessoas querem ter animaizinhos, certo? E não estão tendo condições de criar. O que que eles fazem? Eles pegam, saem lá da cidade e vêm soltar o animal aqui, tá? Eu não acho correto isso, tá? Até porque... cara, eu acho que deve ter castração, algo do tipo pra que... Oh! Cara, você é louco? Ah. Cara, olha só, subiu aqui na minha perna, certo? Mas o lugar aqui é precário, é assombrado aqui o local, certo? Principalmente nesse horário da madrugada, já passei muitas coisas aqui, certo? Então o que acontece, pessoal? Oh, vamos quietar? Que isso? É o Deadline que tá aqui? O lugar muitas pessoas já comentaram sobre esse local. Já tive muitas manifestações aqui. Mas que coisa! Cara, pessoal, tá difícil gravar hoje, hein? Minha nossa. Eu falo pra vocês que isso me desconcentra, certo? Não é legal. Cara, eu perdi até o que eu tava falando aqui. Tem um ruído diferenciado ali. Não é possível. Será que esses animais estão sentindo algo que... Opa! Tem algo ali? O lugar é sombrio, como vocês podem ver. Não sei como é que tá saindo o áudio desse vídeo. Ô, oh, e aí? Ô, oh, ô, oh, chega, chega. Que isso? Ah! Quietou? Que coisa? Não sei como é que tá saindo o áudio desse vídeo. Isso é só latido aqui, pessoal. Eu acredito, porque essa câmera capta até meu suspirar, cara. Qualquer coisinha, ela capta. Então eu não sei como que tá aqui. Ô, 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 ô. O que, que eu vou fazer, pessoal? A minha intenção é entrar ali naquele local, certo? Filmar aqui dentro pra vocês, ok? Porque está aberto. Da última vez que eu vim aqui estava fechado. Não sei o porquê fechado, tá?
Talvez eu vá lá embaixo, naquele local ali, ó, tentar uma comunicação lá, certo? Bem lá, ok? Porque assim eu me distancio um pouco deles. Assim, talvez, eu acredito que não saia esses latidos tão fortes aí na câmera, que eu não sei como é que eu vou ter que fazer. Certo, pessoal? Shhh. Talvez ele esteja sentindo esse... Talvez... É só aquele ali, ó. Talvez esteja sentindo algo diferenciado aqui, porque os outros não estão fazendo nada. Certo? Tem muito animal aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Cara, as pessoas vêm soltar gatos aqui e cachorros. Cara, não é certo isso. Não é legal isso, tá? Não acho legal. Sinceramente, cara. Me desculpe que eu tô falando aqui. Não tem condição de criar... Sei lá, deve ter eu tava falando pra vocês, animais que podem ser castrados de graça, não sei, grátis, algo do tipo que não venha procriar, eu não sei qual que é, mas olha aqui o tanto de animal aqui, pessoal. Cara, não é certo isso. Muito feliz pelo rapaz que vem aqui sustentar esses animais aqui, certo? Pra vocês verem, ó, vou mostrar aqui. Tem comida aqui no local, certo? Mas também, pessoal, o cara não é obrigado a estar tratando desses bichinhos. Cara, até bolinha tem ali, ó. Olha ali, ó. Até bolinha, ó, pra vocês verem. Certo? Só que o rapaz, ele não é obrigado a ficar... O rapaz não é obrigado a ficar cuidando desses animais aqui. E o pessoal acostumou a soltar os bichinhos, cara. Eu não sei que coração que é esse que essas pessoas têm de fazer um negócio desse. Cara, não é legal. Não é legal. Deixei de filmar numa escola lá, que os contatos são muito fortes. Aqui o local tem uma energia sim, certo? Comecei a sentir algo aqui próximo a mim, sem ser esses bichinhos, hein? Até porque não tem nenhum aqui ao redor agora, no momento, ó. Por que se afastaram? Tive um sentimento aqui nesse momento, pessoal. Olha como é que eles se afastaram de mim, ó. Olha isso, ó. Ficaram longe, não tava tudo aqui no meu pé? Cara, os gatos, você pode chutar ele que ele volta no pé, cara. Acabaram se afastando nesse momento. Cara, que estranho, hein? Coisa! Eu vou estar entrando aqui nesse local, tá, pessoal? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. É estranho, não é, o sentimento desse cachorro? Opa, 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 opa! Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Impressionante. Cara, você é louco. Peço licença aqui do local. Cara, olha isso. É impressionante a manifestação aqui, certo? Cara, faz muito tempo que eu não entro aqui.
Cara, que susto. Eu vi que ele veio pra cá, mas fiquei sem entender. Tadinho, olha isso. Opa. Ah. Tá fechado ali, tá, pessoal? Eu vou estar dando a volta. Aliás, eu não vou estar dando a volta. Vou estar indo lá naquela casa pra poder me distanciar aqui em relação a esses barulhos, que eles estão latindo muito, certo? Tá pegando a outra câmera, o tripé que tá ali na Dark Side. Acabei saindo, vocês viram tudo que eu passei aí, pra tá indo até o local lá, certo? E filmando, cara, foi impressionante que é a manifestação aqui, hein? Você é louco. Vamos distanciar agora deles aqui, tá, pessoal? Aqui é pelo lado de fora, onde eu passei lá, correto? O cachorro tá latindo muito pra cá, ó. Não sei o que pode ser. Ah, já peguei o tripé, tá aqui comigo. Tô carregando também aqui a outra câmera, certo? Tá um pouco alto o mato pra entrar ali, hein? Ah! Tentando deixar o mais claro pra vocês aqui, certo? Pelo menos agora eu tô um pouco distante deles ali, correto? É isso, tem uns buracos aqui que eu sei, pessoal, então preciso ir olhando aqui com cuidado, certo? Que eu sei que são fundos, ok? Cara, já enroscou a câmera aqui no tripé que tá aqui ao lado. Cara, não tô vendo mais aqueles buracos, acho que deve ser ali ou talvez pra cá. Opa! Ah! O cheiro desses animais estão bem forte. Deixa eu tentar segurar essa câmera aqui pra mim abrir o mato com o braço aqui, ó. Certo? Olha isso. Pra vocês verem. Certo? Bom, eu peço licença aqui do local. Que olha a altura do mato, cara. Tá mais alto que eu aqui, ó. Olha isso. Lá pra cima da porta, ó. Certo? Eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Tô carregando um monte de coisa, ó. É, tripé aqui ao lado, no colete. Sabe? Antes vou dar uma olhadinha aqui no lugar. Perdi totalmente aqui a minha concentração em relação a essas coisas, tá, pessoal? Opa. Vocês terem uma ideia, a outra a câmera caiu até aqui pra dentro, é isso. Pra melhorar aqui a visão pra vocês. Você é louco. Acompanhando aqui, ó.
Eu falo pra vocês, cara, vai ser difícil fazer uma comunicação aqui. Minha cabeça virada é isso aqui, ó. Tá? Vou posicionar o tripé aqui agora, pessoal. Deixa eu pôr a câmera aqui, ó. Certo? Virada aqui pra mim. Vou pôr essa câmera aqui virada aqui pra mim. Certo? Um jeito aqui de pegar. Opa, quase cai a outra, ó. Lanterna, para que ela fique me focando aqui. Vocês não fiquem sem. Vou tirar essa lanterna aqui de peito. Ok. Deixa ela posicionada aqui. Encheu de pelo de animal, cara. O cachorro entrou lá, sapateou em cima da minha cama. Opa, opa, opa. Ah, que sentimento é esse? Minha nossa, pessoal. Acho que a câmera deve ter pego. Opa, opa, olha aqui, pessoal. Olha aqui, ó, pra vocês verem. Olha aqui, enrugado, ó. Olha isso, ó. Olha isso, pra vocês verem, ó. Olha isso, pra vocês verem o sentimento aqui do local, tá? Ah. Ai, cara, o sentimento de algo muito próximo a mim aqui. Não é fácil. Cara, isso são coisas para vocês verem que eu passo aqui, certo? Não só aqui, mas em muitas filmagens, certo? Espero que a câmera não tenha desligado aí, esteja gravando. Deixa eu ligar o áudio dessa aqui pra gente não perder nada. Ah. Tem um animalzinho aqui, pessoal. Eu vou ter que... Vai pra lá, vem lá, senão eu não vou conseguir a comunicação. Vai embora. Shh, shh, shh. Vai embora. Show, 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 show. Vai, vai, vai. Shh, shh, shh. Vai. Deixa eu ver se essa câmera aqui. Ela tá pegando aqui. Ok, acredito que ela esteja pegando ali sim. É isso. Ah. Ok. Eu vou inverter, eu vou pegar aquela lanterna e colocar aqui, certo? Talvez um pouco mais distante aqui. Não sei. Deixa eu ver aqui se tá ok. Acredito que ela já esteja gravando. Deixa ela posicionada aí, certo? Trouxe aqui uma vela que eu nem lembro de onde que foi, certo? Trouxe aqui uma vela que eu nem lembro de onde que foi, certo? Os dedos de aranha grudaram tudo aqui, ó. Sim, tá gravando ainda. Preciso posicionar isso aqui, ó. Cara, eu fico pensando em deixar a câmera ali, ó. Certo aqui, ó. Só vou até apagar essa lanterna de peito aqui. Fico pensando em deixar a câmera ali, pessoal. E... Cara, que estranho aquilo ali, ó. E esses animais vêm derrubar isso aqui, por curiosidade. Não é legal.
O que, que eu faço aqui? Tá tudo gravando aqui, eu tô até perdido nas posições que eu fico aqui, hein, pessoal? Certo? Se tivesse outro tripé, eu deixaria essa câmera aqui em outra posição pra vocês. Certo? Deixa eu ver aqui agora, senão vai ficar ruim aqui. É isso. É isso, pessoal, tá vendo? Tá gravando ali, certo? Deixa eu focar legal isso aqui, pra que não tenha problema. Certo? Tá gravando ali, ok? Fraca essa lanterna, não é muito bom não, hein? É isso aqui. Tem como? Tem essa aqui a minha, certo? Que ajuda bastante, certo? Mas é isso, deixa eu desligar essa outra aqui. As teias de aranha grudaram tudo aqui, ó. Sim, tá gravando ainda. Se posicionar isso aqui, ó. Cara, eu fico pensando em deixar a câmera ali, ó. Certo aqui, ó. Se eu tentar apagar essa lanterna de peito aqui. Fico pensando em deixar a câmera ali, pessoal. E... Ai, que estranho aquilo ali, ó. E usar esses animais vindo derrubar isso aqui, por curiosidade. Não é legal. O que eu faço aqui? Gravando aqui, eu tô até perdido nas posições que eu fico aqui, hein, pessoal? Certo? Se tivesse outro tripé, eu deixaria essa câmera aqui em outra posição pra vocês. Certo? Deixa eu ver aqui agora, senão vai ficar ruim aqui. É isso. É isso, pessoal, tá vendo? Tá gravando ali, certo? Deixa eu focar legal isso aqui, pra que não tenha problema. Certo? Tá gravando ali, ok? Fraca essa lanterna, não é muito bom não, hein? É isso aqui. Tem como? Tem essa aqui a minha, certo? Que ajuda bastante, certo? Mas é isso, deixa eu desligar essa outra aqui. Isso.
aparelho. Vou estar ligando o aparelho aqui, tá, pessoal? Ele está ligado. Ainda que ele está marcando fraco aqui, ó. Tem alguma coisa esquisita desde a última filmagem que eu fiz lá onde tem aquela igrejinha. Certo? Se comunique comigo aqui, eu peço. Entre com comunicação comigo que há aqui no local. Opa, olha isso, ó. Vocês viram? Cara, espero que a câmera tenha pego, que eu não esteja fora aí. Olha isso. Entre em comunicação comigo, eu peço. Opa, deu mais um toque, hein? Eu peço que vós se comunique comigo aqui na minha presença. Eu sei que vós estáis me ouvindo aqui. Se comunique. Cara, tem algo. Eu sei que tá próximo aqui. Certo? Ele acusando aí, ó, na frente da câmera. Olha isso, ó, pra vocês verem. Olha isso, ó. Olha isso, pessoal, pra vocês verem. Tá? Olha isso, olha isso. Se comunique comigo. Isso, entre em comunicação aqui. Cara, é impressionante. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. O aparelho aqui, ó. Eu vou estar desligando o aparelho aqui agora, certo? Pra mim poder. Também vou desligar essa câmera aqui. A outra tá gravando ali. Eu acabei de desligar o aparelho aqui, tá, pessoal? Opa! Não desliguei o aparelho. Eu apertei, mas ele continuou ligado. Vocês viram que ele deu um toque aqui agora, ó. Na frente da câmera, hein? Olha isso. Comunique comigo o que há aqui no local. Deixa eu afastar para não ficar na frente da câmera, certo? Espero que a lanterna esteja pegando legal aí, ó. Eu peço que vós entre em comunicação comigo. Se comunique comigo através desse aparelho. Eu sei que minha presença. Cara, e olha minha mão, cheia de teia de aranha. Eu sei que minha presença, ela desloca de cantos, espíritos obscuros. Então entre em comunicação comigo nesse momento. Eu sei que vós estáis me ouvindo aqui. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, o aparelho. Cara, impressionante. Olha isso, pessoal. O aparelho travou. O aparelho travou. Dá uma olhada nisso. O aparelho travou. Travou no vermelho. Quem é a voz? Quem é que está aqui nesse momento? Thank you.
câmera tá gravando lá, tá? Cara, cadê a vela que tava aqui? Olha isso. Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Bom, pessoal, o que aconteceu? Tive que fazer um corte aqui agora, tá? Parei o vídeo. Eu tive um sentimento que tinha... Eu tava escutando vozes, mas eu achei que era do local, certo? Não era do local. Ah, foi ali a polícia fazendo o trabalho dela, certo? É, talvez vizinhos devem ter falado, ter escutado algo, os cachorros latindo muito aqui, chama muita atenção, certo? Então só fizeram o trabalho dela, tá? Lá de cima mesmo, já me perguntaram se era eu que estava gravando, eu falei, opa, legal, chique, eles me conhecem, certo? Tava fazendo a filmagem aqui, eu acabei fazendo o corte, que eu tive um sentimento aqui, pessoal. Eu tive um sentimento aqui, eu escutei vozes, eu achei que era aqui do local, mas não era, eles que estavam lá, né? Mas já tá tudo certo, tá? Continuando, acabei desligando aqui a lanterna, vou mostrar aqui pra vocês. Acabei desligando a lanterna e essa câmera aqui, certo? O K2 ainda continua ali. Aquela vela veio parar aqui, ó, pra vocês terem uma ideia, certo? O K2 ainda tá ali, a câmera eu acabei desligando, desliguei aqui a lanterna. Só ficou o áudio ligado pra depois, na hora que eu ligar, não esquecer e o vídeo ficar sem áudio, certo? Então é isso, vou continuar aqui a filmagem, certo? Deixa essa câmera focar direito aqui, aí isso, aqui por causa dessa aqui, ó, certo? Então é isso, pessoal, aí agora sim. Tá, eu peguei aqui o Spirit Box, certo? Eles já foram embora, falaram, não, beleza, pode continuar, né? Então, fico até feliz pelo trabalho deles, né? Pessoas competentes, certo? E que fazem a parte deles, correto? Então é isso, pessoal, continuando aqui, vou estar ligando agora aqui, nesse momento. A outra câmera está desligada, tá? Acabei desligando porque não ia deixar todo esse tempo ligado, certo? Então é isso. Vou estar ligando aqui agora o Spirit Box. Vou fazer o Spirit Box aqui nesse lugar, sim, certo? Tá? E vou posicionar aqui a câmera na mão, ok? Deixa eu ver aqui. Só faltava o aparelho não ligar também. Acho que eu já sei o que que é, pessoal. A filmagem que eu fiz lá no lugar. Não é possível, cara. Isso que eu falo, vocês vão comprar pilha? Compra Duracell, que essas aqui não presta. Cara, a gente vai ficar sem o Spirit Box aqui no lugar, com certeza. Certo? Opa! Olha como é que tá essa lanterna socada aqui, ó. Ela acaba... Isso que eu falo, pessoal. É, realmente as pilhas já foram. O aparelho não quer ligar, ó. Tá? Eu ia tá fazendo um Spirit Box aqui pra vocês. Mas o aparelho não quer ligar. Infelizmente, tô guardando aqui. Certo? Ai, minha nossa.
voltar a conexão aqui novamente com o que há aqui no local, certo? Cara, não adianta, tem que tirar essa lanterna aqui. Eu desliguei. Sim. Opa, escuta. E olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Opa, o aparelho conectando novamente. E eu escutei dessa vez pra cá, ó. Foi algo pra cá que eu escutei, ó. Escuta. Olha isso. Cara, eu tô arrepiado, pessoal. Desligando o aparelho aqui, ok? Acabei de desligar o aparelho aqui. Aliás, eu preciso falar com o Michel para ele ver o rapaz que me arrumou esse aparelho aqui, o K2, certo? Para mim tá conseguindo outro, porque esse aqui, não sei o que aconteceu. Tem alguém aí? Entre em comunicação comigo, eu peço. Eu vou estar finalizando esse vídeo aqui, ok? Até porque o intuito. Cara, olha isso, cara. Cara, dá uma olhada, cara. Vocês viram que mexeu aqui, ó. Cara, isso aqui mexeu, pessoal. Cara, impressionante isso aqui ter mexido. Eu peço que vós entre em comunicação comigo aqui. Entre em comunicação, eu peço. Cara, olha isso, pessoal. Olha isso, olha aqui, olha isso, cara. Cara, impressionante. Opa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara, olha de enrugar, pessoal. Olha aqui como que enruga o couro. Opa. Vou estar guardando todas as coisas aqui, vou estar finalizando o vídeo, desligando aqui o áudio, certo? Vou levar dessa forma mesmo aqui a câmera. Opa! Deixa a câmera aqui, ok? Eu peço licença aqui do local. Não quer apagar, cara? Tô assoprando, não apaga, pessoal. Ok, que fique aí então. Opa, cara, eu vi algo, papai, ó. Eu falei pra vocês que tinha visto algo passar, tá? Mas eu achei que era outro vulto. Vamos tá finalizando aqui, pessoal. Deixa eu sair aqui agora. Tá. Sair com a câmera desse jeito.
isso aí, tá feito. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Em depressões profundas, como não ficar? Nosso retrato mostram lábios que vieram a se tocar. Contando estrelas lá no céu, e o coração que não para de pulsar. As nuvens trazem teu olhar, ao meu olhar a te desejar. Hoje no banheiro, teu shampoo eu sinto, pois meu perfume me deixou mais perto de você. Estaremos interligados ao nosso.